é um combustível que faz o crente ir além do impossível. A oração é uma bomba que quando o crente ora o inferno se assombra. Oração é chave que abre porta onde não existe porta. Quando você ora, uma revolução no céu provoca. Faça como uma criança quando quer brinquedo. Chora, chora, pede, pede que não tem segredo. O Pai do Céu se incomoda, seja insistente. Quando você ora, a oração é registrada. E a resposta tem até data determinada. Logo, logo o anjo vem e lhe entregar o presente. A oração faz do trono Deus se levantar. Faz o teste e comece a clamar. Que a vitória vem aí. A oração acerta e cheia o coração de Deus. Ele não desampara o filho seu. Pode clamar que ele vai te ouvir. Existe porta. Quando você ora, uma revolução no céu provoca. Faça como uma criança quando quer brinquedo. Chora, chora, pede, pede que não tem segredo. O Pai do Céu se incomoda, seja insistente.